Tama Balorong Natal Hotinam Fong, a Efesa Hamutu com Instituição Gestão Trabalhadores, PNC, Polícia e Imigração no Ministério Finanças, halo Inspeção Conjunta ba Estabelecimento Sira e Capital dele. Estabelecimento ne Macanesan, Loja Sessão Básico, Loja Construção Nian, no Equipa Conjunta ne Faheba Parte Rua, iha Área Donga Leisu, no Mos Cristo Rei. Sefi Divisão Operação Aifesa Alfonsius Costa Acoit, Hateten, Operação ne Atubele Controla Sasang Hirak Nebe, Vendedor Estrangeiro Sirafaan, iha Lorong Natal, Liu Liu ba Sasang Hirak Nebe Liu Prazo. Tetamu na ba iha Celebração Lorong Bot, Lorong Natal, tamane ami hari kata ke movimento ne barak liu, atividade ekonomika ne mai ho movimento barak liu liu iha kapital. Tamane ma kami definiune para thalo inspeção conjunta ida, ami akara tete conjunta tamba iha entidade lu kire ma envolve iha laran, mesmo ami ma ke organiza, ami ma proponente principal wa asam ne. Tamba ami hari dia angkata ke iha dentro da atividade ekonomika ne rasi nebe kompetensi ne atribui wa IFS ou di halo kontrol di wisi inspeksi ne fiskalisasi ne iha materia kompetensi balu nebe lawas aminia. Por exemplo, hari kona ba kondisi an trabalhador, sirne kontratu, depois it hari fal ba ho ema estrangeiro sira, negosiantes empresario estrangeiro sira ne presensi ne. Então, a mim envolve entidade sirne be iha kompetensi baida ne lawas aminia, por exemplo, iha imigrasaun, e matéria criminal, a mim envolve polícia criminal e depois Inspeção Geral de Trabalho, CFOPNIA. E o Sinehoto, a minha rei, que também é, mas a minha rei, a Inspeção Conjunta, a muito com o Sira. A minha organiza e a minha rei, um encontro preliminar com o Sira, onde acerta o calendário Sira. Pelo menos a minha definimos SOP, né? Standard Operational Procedure, para a minha inspeção. Né? E para a minha vaca, que ela confunde, a minha dita definiu a minha termo referência ao serviço, né? Então a minha tumba e a minha atuação clear, minha competência em belei fo. Inspeção ne hau dader tuku sia, no seramata ia tuku sanulu resing ida kalan. Eugibrio Oliveira, Aniceto Leite, GMN.